Nós queremos ser exaltados no mundo que o nosso Jesus foi sacrificado. Nós queremos ser exaltados no mundo que o nosso Senhor foi crucificado. Nós não temos noção do que é realmente vitória, do que é realmente honra. Pastor, mas eu quero parar de sofrer. Então, se eu quero parar de sofrer, eu tenho que parar de fingir. Porque gente normal sofre. Gente normal tem problemas. Gente normal tem dívidas, tem dificuldade. Gente normal sofre. Passa a luta com o marido, passa a luta com a esposa, passa a luta com os filhos. E não adianta empolar a voz e dar uma de crente, porque gente normal sofre. E não é pecado ser gente normal. Amém? Então o que eu faço? Seja sincero, não perfeito.